A escola professora Márcia Macedo Meirelles, né, mais conhecida aqui em Paracatu como a escola Caique, realizou na última sexta-feira o encerramento das oficinas artísticas. A nossa equipe de reportagens esteve lá nesse evento e conferiu lá as festividades, né, esse momento importante para os alunos da escola. Veja. Durante todo o ano letivo, os alunos da escola professora Márcia Macedo Meirelles tiveram oficinas de alfabetização e letramento, balé clássico, pintura, teatro e yoga, dentre outras. As oficinas acontecem graças ao apoio dos órgãos públicos e parceiros da cidade. Essas oficinas do CAIC, para mim, ela se refere como alegria, como sonho realizado. Pois tem vários alunos aqui que não teriam condições de participar dessas oficinas nunca, né, pela condição social. Então, para a gente, é uma forma de agradecimento à Prefeitura, à Secretaria de Educação, por fazer com que o CAIC possa proporcionar, através das oficinas, as oficinas para esses alunos. E a apresentação de encerramento das oficinas do ano de 2019 da escola professora Márcia Macedo Meirelles, mais conhecida como CAIC, está fazendo sucesso. Os alunos estão aqui caladinhos, prestigiando a apresentação dos colegas. A produção desse espetáculo surgiu das nossas oficinas de teatro aqui do Colégio CAIC. E com a minha direção, que sou a professora da galerinha, com a colaboração do Alan Aragão, maquiagem do Ítalo Santos, nós realizamos esse lindo espetáculo que vocês vão ver hoje, A Cigarra e a Formiga. Conta pra gente um pouco dessa história, Alan, da cigarra e da formiga. Então, a história da cigarra e a formiga é uma fábula, né? Que conta a história da formiga que sempre trabalha e a cigarra que sempre está ali cantando, achando que o trabalho não é essencial. Mas que também traz uma mensagem muito grande na questão do excesso do trabalho, né? Porque nem trabalho em demasia, né? Mas também nem muita diversão. Tem que ter aquele controle e vem trazer essa crítica social mesmo sobre a questão do trabalho e a diversão, o limite de cada um. Os alunos que participaram das oficinas de arte são gratos por todo o conteúdo aprendido e alguns até sonham com uma carreira na área. Foi muito bom, eu adorei. E o que é que você aprende com essa história? Muitas coisas, como a formiga e a cigarra. Ela me ensinou muita coisa. Ah, eu achei maravilhoso porque a gente pôde aprender coisas novas, né? E coisas que... Eu queria muito fazer teatro e eu consegui me descobrir no teatro. Porque eu acho que eu quero fazer isso pra minha vida e me tornar artista assim como minha professora Isabela. E os alunos que foram assistir às apresentações dos colegas ficaram encantados com o que viram. Os pequenos voltaram toda a atenção para o evento e aproveitaram bastante. Ian, o que você está achando da apresentação de hoje? Muito legal. E você, Gabriel? Muito boa. E você, Ingrid, o que você achou da apresentação dos seus colegas? Eu acho que vai ser demais. Vocês acharam eles talentosos? Sim. André, explica pra gente o que vocês vão apresentar aqui hoje. A apresentação do Alecrim. E como que é essa história? É uma dança? É uma dança.